Achei que hein, galera. Tira a água, mas dá pra botar ali dentro. Aqui do banco. Tá meio zangado aí, galera, o Chiquinho. Eita, Chiquinho, aí doido. Ah, Branco. Oi, dispara aí. Deixa eu botar o parque mesmo. Fazer só um videozinho aqui que é pra botar no YouTube. Que o Marque não vai mais, mano. Tá hora demais, mano. Conversa é essa, não. Mano? Se bater aí, Chiquinho. Saideira.